Mercado Big Oferta. Nossa família cuidando da sua família. Nesta sexta, sábado e domingo. Massa parafuso sêmula Santa Malha 500 gramas, 2,33. Molho de tomate Heinz tradicional 250 gramas, 1,69. Leite Vó Glória sachê 400 gramas, 10,96. Hambúrguer Faroeste Aurora 56 gramas, 99 centavos. Linguiça de frango Revelle quilo 13,60. Frango a passarinho Revelle pacote 1 quilo, 9,86. Ofertas válidas para esta sexta, sábado e domingo. Mercado Big.